de Finotratto aqui no programa e hoje vamos falar de Guess. Quem é que resiste a essa t-shirt bem retrozinha da Guess? Ninguém, né? Maravilhosa, quem não, né? Teve uma t-shirt dessas, não é, Brias? Gente, isso é novidade. Veio branca, isso, preta. Aqui é branquinha, vamos mostrar. Hoje vamos falar preço, né, Brias? Vamos. Olha que lindas, gente. R$99. 99 cada t-shirt dessa. Lindas. Ó, bem retrô, né? Tem outra aqui também, é bem retrozona. Essa daí também pegou. Aí ela é linda. Essa a gente não separou a branquinha aqui, mas ela faz em branco também. Tá. Ela tem mais manguinha, mais compridinha, pra né? Quem gosta da manguinha. Essa aqui é da X. Essa aqui é 39. E hoje é só Guess, né? Hoje vamos mostrar só Guess. Shirts. Boa. Essa é maravilhosa. Aí essa eu achei linda. Aqui, ó. Olha só que show, gente. Com esse jeans maravilhoso. Olha o que é esse jeans, gente. Aí tu coloca um jeans desse com uma t-shirt assim e deu. Não precisa mais nada. Quanto essa aqui, Luiz? Essa aqui, dá uma olhadinha pra nós aí, mãe. Olha, a calça também, essa aqui é 99 também. Tá, 99. E a calça? A calça 349, é a calça mais cara da Guess da loja, olha, tá? Pois, essa calça aqui, só de olhar, tu já vê que ela veste bem, não? Não, maravilhosa. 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 Por que não fudeu você? É. Vou combinar, né? É, capaz. Vocês que são boazinhas. Essa linda. Essa a gente tem em verde também, gente. Tá? Com o ombrinho de fora. Oh, todas elas. E a malha, né? E a malha, a delícia não, da malha. A malha é maravilhosa, tu não precisa nem amaciar ela. Verdade. 139 essa. Tá, essa preta. 139 também. As t-shirts, elas variam de 99 a 179, tá. Eu acho que é a mais cara. Tem, essa verde aqui também é linda. Essa verde é divina. Essa verde tem num rosé também, gente. Ela é muito linda. E a malha é muito aí, olha essa regatinha. Adorei. Tu vê que ela tem um detalhe atrás. Maravilhosa também. E eu adorei a cor dessa aqui, desse verde água, né? Esse verdezinho assim. E essa aqui, lindíssima. Eu amei. Arrasou. Essa estampa da Guess, tá tudo de bom. E essa estampa também tem um vestido da estampa. Pega ali pra nós. Isso. Lindo. Maravilhoso. Eu adoro as da Guess. Eu quero mostrar uma regatinha. Essa aqui que eu adorei também. Ela é toda caneladinha, que linda, né? É o tipo da regatinha boa com decote bom. 99 essa também. Tá. Olhem a variedade. Essa também tem verde. Lembrando que a Finotratto trabalha com a coleção completa da Guess, não é? Isso. E grátis também, né? Ó, gente, que jeans maravilhoso. Olha que lindo. Não, jeans mais grossinho, né? Olha só. Muito, esse aqui tá lindo. Os jeans tem desde 199, não é, gurias? Desde 199, esse primeiro modelo. E 289, super linda, né? Super bonita mesmo. Essa calça alto, jeans macio. Agora eu separei aqui dois que são R$199,90. Olha só. Essa lavagem tá lindíssima. Tá linda mesmo. Olha atrás. R$199,00. E essa preta bem tradicional, né? R$199,00. Gurias, me digam uma coisa, na loja nova, não é que as gurias agora em novembro vão estar para a loja, num outro endereço, que vai ser uma loja muito maior, com muito mais variedade, vocês vão trabalhar também com masculino, não é? Masculino. Que essa é uma das novidades. De repente, na semana que vem, a gente te dá uma palhinha do masculino. Podia mostrar alguma coisa, não é? Mas, por enquanto, você tem que vir aqui na Finotratto, no endereço já tradicional, que é aqui na Dom Pedro II, quem desce a Plínio Brasil Milano, dobra a primeira, porque a Dom Pedro tem esse pedacinho de rua, que é numa mão contrária a... Não, porque a Dom Pedro lá também tem duas mãos, né? Isso. Tá? Então desce a Plínio, entra à direita, quase em frente ao Visolité, número 1534, é só buzinar que as meninas abrem o portão.